meu coração aqui do meu YouTube, mas antes de começar esse vídeo, deixe seu like, se inscreve aí no canal e ativa o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo meu. Bom, gente, então bora lá pro vídeo. Hoje eu quero fazer uma batalha de rimas, praticamente. Eu tenho aqui meus 4 rimas, gente, que são rimas que falam, né? Não sei. Ó, eu tenho esses 4 rimas aqui que eu vou falar. E a gente vai ver qual é melhor. Só que, tipo assim, eu vou testar na minha mão e tudo mais. E vocês vão ver. Mas a batalha principal de hoje é o barulhinho que eles fazem. Eu tenho 2 coloridos, só que o barulho é muito ruim, porque só de eu tirar pra passar, faz um barulhão. Então no microfone vai ser muito ruim, gente. Olha, eu não tô escutando nada do que eu estou falando. Quer dizer, tô, né? Mas, tipo, o som que tá saindo aí eu não tô escutando, então eu espero muito que fique bom, porque, ai, eu tô nervosa. E aí, vamos lá, né, gente, pra essa batalha que eu tô gravando de fone hoje, por isso que a câmera tá deitada e eu tô nesse cenário diferente, tá bom? Então, vamos lá, né, gente? Eu tenho aqui, ó, peraí que eu vou botar... Vou pegar uma em cima aqui que tá sujo o microfone, ó, nem filho. Tô limpando agora, ai, deve ter feito um... Deve ter feito barulho ruim porque eu não consigo. Deve ter feito barulho ruim porque eu não consigo o microfone, ai, deve estar muito ruim. E eu vou pegar agora um lencinho umedecido, tá bom, gente? Pera aí. Não, mas o lencinho tá aqui, né? Eu não vou passar na minha mão não, tá bom, gente? Eu tava limpando aqui a embalagem dos rímels. Espera aí que eu vou limpar esse outro, ó. E eu vou fazer um ASMR praticamente. Espera aí que eu vou deixar o fone aqui. Hoje eu acordei muito fone. Lembrando que eu não tenho esse microfone profissional de ASMR, tá, gente? E aí eu tenho que ficar assim, porque eu prefiro ficar sem fone, tá? Então, vamos lá, né, gente? Para o primeiro, eu vou falar todas as marcas. O que eu acho que vai ser o pior, o melhor, de barulhinho, tá bom, gente? Bom, o pior que eu acho que vai ser esse daqui. Apesar de ser um dos meus melhores rímels, que ele é da Safira, ó. E a Safira é, ó. Ele é muito cremoso. E como ele é novo, ele tem muito produto. Então eu acho que talvez não seja tão bom. Então eu acho que esse aqui não vai ser tão bom. O segundo, acho que esse aqui também não vai ser tão bom, porque ele é novo, tem muito produto. Esse aqui eu acho que vai ser médio, mas o melhor acho que vai ser esse, que tá acabando e vai fazer bem aquele barulhinho dos pentinhos. Então acho que vai ser bem bom. Eu vou tentar botar aqui pra vocês verem, ó. Assim. E aí eu vou botar o microfone aqui na cama, ó. Ai, calma que tem uma montanha de pelo. Ai, não vai dar pra ver. Calma aí, pessoal, que eu vou tô arrumando aqui, ó. Pera aí, calma. O aeroporto hole. Eu vou botar o microfone. Gente, ó, o microfone vai estar aqui na minha perna, tá bom? Ó, aí vocês conseguem ver. E vamos para o primeiro. Gente, eu não sei se eu tenho que falar aqui, que eu nunca gravei com o microfone. Vamos para o primeiro, que eu acho que vai ser o pior de barulhinho. Eu não sei se vai ser bom ou ruim, porque eu não tô escutando, como eu disse, mas quando eu assistir o vídeo, eu vou descobrir. Vai ser o da Safira, aquele laranjinha. Ó, gente, vai ser esse daqui da Safira. Ó, vai ser esse daqui da Safira, que é esse laranjinha. É Safira? É, ó. Então eu vou fazer o barulhinho aqui. Eu vou fazer vários barulhinhos, tá bom? Gente, essa parte que eu tô mostrando que é preta era laranja. É muito pigmentado. Olha aqui, eu vou limpar aqui pra vocês verem, ó. Olha aqui, é laranja. Ai, porra, o que eu faço? Ai, que sujeira na minha cama. Pronto. Ai, meu Deus. Gente, peraí que teve um desastre. Tá, ok. Vou ter que pegar Gente, pera aí que eu vou ter que pegar um lencinho umedecido que não vai dar. Vou pegar já uns 3. Pera aí.
Peguei aqui uns lencinhos umedecidos, tá bom, gente? Porque, meu Deus, tá fazendo uma sujeirão daqui. Pera aí que eu vou limpar. Vou também limpar. Ai, minha cama. Esse negocinho aqui. A camiseta é branca. Vamos lá, pessoal, ó. Eu vou... Ah, não dá. Vai sujar do mesmo jeito. Vamos lá, gente. Eu já tentei limpar, mas ele é muito cremoso e ele acaba descendo meio ruim por causa disso. Gente, lembrando, eu não tenho canal de SMR, então eu não sei fazer SMR, tá bom? Mas eu quis fazer. Será que o som tá bom? Eu não tenho noção de como tá. Gente, olha o tanto de produto que vem em uma passada. Olha aqui. Eu acho que não tem doador. Isso aqui. Sabe aqueles negocinhos que tem? Que para não vir tanto produto. Vem muito produto de uma vez. Gente, eu vou postar esse vídeo que é meu primeiro SMR. Se ficar ruim, ficou. Se não ficar, não ficou. Não tô me surpreendendo, viu, gente? Porque ele tá fazendo um barulhinho bem bom aqui. Ai, tá um barulhinho muito bom. Quê? Desculpa, gente, eu gritei no microfone. Tá, gente, esse foi o primeiro rímel, tá bom? Da Safira lá, laranja. E, né, eu não sei como é que ficou. Vamos pro próximo, que eu não tô botando muita fé que é esse. Em produto, eles é muito bom. Só que esse laranjinho eu não sei porque o da que a gente acabou de fazer. Porque minha mãe me deu hoje ele. Então, vamos lá testar. Agora vamos de Avon Color Candy. Ó, uma coisa que eu tenho que dizer bem melhor, gente. Ó, aqui não tá sujo, porque eu uso ele. Então, vamos, né? Puta que pariu, ela. Ai, eu não sei fazer SMR, que desastre.
juntas, gente. Esse foi o barulhinho desse hino. Eu tô ficando irritada. Vamos pra esse aqui de brilho aqui. Pera aí que eu vou fazer uma coisa antes. E eu não tô escutando o que eu tô fazendo, então eu não tenho noção se tá ficando muito bom ou muito ruim. Tô com fome, mãe. Eu comi muito. Ah, tô gravando vídeo pro YouTube. Foi esse daqui é da Huda Beauty. Da Huda Beauty mesmo. E agora vamos pro último, que é o da Dailu, gente. Que esse daqui eu tô achando que vai entregar demais. Ah, ele é da Dailu, tá? Esse aqui eu vou fazer até um pouquinho mais, que eu acho que tá prometendo muito. Eu vou fazer todos mais uma vez, tá bom? Então esse aqui vai ficar até um pouco mais. Então vamos lá, que eu vou fazer outros sonzinhos ainda. Bom, gente, foi esse o som. Os primeiros sons. Vai ter mais alguns.
Pera aí que eu vou limpar aqui um pouco. Agora vai ser o somzinho que eu fiz nesse, mas eu vou fazer de novo, que é batendo assim, ó. Vocês vão entender. Gente, eu não sei, desculpa, eu sei que talvez não esteja ficando tão bom. Eu vou fazer outra técnica agora. Eu vou deixar o microfone aqui na minha cama e aí eu vou fazer os sons, tá bom? Vou deixar ele aqui, ó. Gente, não tá dando pra vocês verem, tá bom? Ó, eu vou botar ele aqui, ele tá aqui. E aí eu vou abrir aqui o primeiro, que vai ser... Ah, não, o primeiro foi ele. Vai ser esse daqui, que eu não gosto muito, porque ele é muito cremoso. O som vai ser esse daqui, ó. Passar o sprayzinho, o somzinho aqui, ó. Entendeu? Vamos lá. E o outro vai ser esse. Foi, gente. Agora eu tô limpando e aqui ele faz muita sujeira. Agora vamos para o segundo, que é esse. Foi que eu tenho que almoçar, gente. E o último. Foi, gente. Espero que tenham gostado. Um beijo, tchau. Ai, eu acho que eu não gostei muito, mas eu vou postar.